Ilha Norte Island, que é o estado da Austrália. É uma praia maravilhosa, olha só pra vocês terem uma ideia do que vocês esperam. Vai ter 4 dias aqui, 3 dias aqui, e vai ser muito legal. Então, vem comigo! Instalados nosso hostel, já almoçamos, já demos uma voltinha na cidade. Aqui é o nosso quarto, o hostel é muito bonitinho, parece um hotelzinho assim. Tem piscina, um quarto só nosso, tem até banheiro no quarto, tem uma suíte, muito legal. Vou mostrar pra vocês. Piscina, ali nosso quarto, ali é o nosso quarto, nosso santuário feminino. Nosso quarto é esse aqui. E os outros apartamentos, muito bonito, adorei. E já tá assim, é chato, onde sou. Tem areia aqui, mas tem assim. Ali, ó, uma piscina natural. Eita, tá meio escurinho, já está de noite, aproveitamos muito, tomamos muito sol, passeamos, fizemos comprinhas, né, de comida, essas coisas, pro nosso café da manhã, e agora estamos indo passear. Bom dia, pessoal, são 6h55 da manhã. E a gente já tá acordada. Na verdade, eu tô botando no quarto pra pegar uma coisa que esqueci. Mas a gente tá indo já pra um barco. A gente vai fazer um passeio de barco. Que vai pra umas ilhas aqui e tal. Não sei se vai pra uma barreira de corais, mas provavelmente. E é um barco open bar. Com comida, bebida, vontade. Então vamos curtir um dia aí em alto mar. Já tomei meu remedinho, né? Porque eu e o mar a gente não combina. Então já tomei meu Dramin. Espero que eu sobreviva no final do dia. E vou levar vocês comigo, com certeza. Então, vamos lá. Aqui vai ser servido o almoço. Hoje não é o open bar, vai ser só amanhã. Então, o almoço está indo para a barreira de corais mesmo. E bichinhos, se divertir bastante. Peixinhas aqui na barreira de corais. Aqui, todas as roupas pra você pegar. É tudo bem legalzinho aqui. Pega tudo, tá incluso, então foi bem legal. Vamos lá. Já dá pra ver algumas coisinhas, uns peixinhos. Olha o tamanho do peixão ali. Vamos ver o observatório aqui embaixo. Os peixinhos. Tem um grandão vindo. Olha o grandão dessa. Cadê? Aqui, ó. Ai, que lindo! Ai, que lindo!
ali fazendo snorkel. A gente tá aqui. A Bárbara tá indo voar. Provavelmente aquele helicóptero ali de Estela. E a gente tá aqui. Vamos voltar, estamos aqui esperando ela pra gente poder também ir. Barreira, olha que linda. Realmente muito. Acabamos de voltar de nossa tentativa, porque como foi, Bárbara? Nosso mergulho. Foi maravilhoso. Maravilhoso. Vimos vários peixes, só a gente só conseguiu nadar. Mas o resto a gente viu. A gente foi resgatada, rebocada. Mas valeu a pena. Foi rebocada, né? Fomos as três rebocadas. A Débora foi só a primeira. Porque o cara falou, se elas estão muito longe, elas não vão conseguir chegar lá. Então é isso. Aí agora a gente vai comer, que é o melhor que a gente faz. E depois vamos ver os peixinhos embaixo da água. Gente, é quentinho, é gostoso.